bem, vencemos a primeira corrida escondida. Já a primeira das quatro que temos aqui. Bem, então a próxima corrida escondida é está perto do centro da cidade, já perto do Rodoanel, pertinho do Rodoanel. Então vamos então para a segunda corrida escondida do estágio 2. Bem, então estamos aqui na segunda corrida escondida, que é Drag Race, aceleração, que vamos fazer agora nesse circuito, que não seja muito difícil para fazer. Então vamos lá. Opa. Opa, quase que eu bato. Quase que bato. Opa. E vencemos a corrida. Bom, vencemos a corrida. Já a corrida estava tão fácil, já pela primeira vez. Bem que eu tive expectativa de eu perder a corrida, mas na realidade vencemos. Bom, segunda corrida escondida completada. Próxima corrida escondida está perto da loja de pinturas e vinis em Beacon Hill. Mas então vamos lá para a terceira corrida escondida, perto da loja de pinturas e vinil em Beacon Hill. Bem, então vamos então para a corrida de circuito, que é mais uma corrida escondida aqui para fazer. Vale 750 mil de dinheiro, ou seja, 750 de dinheiro, e não 750 mil, 750 de dinheiro que vale nesta corrida escondida. Spencer já está na corrida aqui, Spencer. Spencer. Spencer está em terceiro. Spencer. Spencer. Spencer está na vice-liderança. Spencer, Spencer, Spencer. Opa, bati, mas passa bem. Spencer não pode ultrapassar de mim. Não vai não, Spencer.
Opa, bati. Bati de novo, mas passa bem. Ainda estou na frente, o Spencer em segundo lugar. Spencer. Vencemos a corrida. Vencemos então a corrida. O Spencer com Super ficou em segundo. Não foi dessa vez para Spencer, que ficou em segundo lugar. Bem, então, três corridas escondidas completadas, faltando mais um para completá-las. E depois de completar as corridas escondidas, vamos então fazer as corridas URL, já para poder garantir a nossa vaga e obter novos carros na concessionária. Bem, então, mais uma corrida escondida. A quarta e última corrida escondida, o Verven fica perto das quatro lojas, perto do posto de gasolina. Obviamente eu sei o caminho. Fica perto do posto de gasolina. Bem, então, vamos então para a quarta e última corrida escondida. Então, vamos então para a corrida de sprint, que é a última corrida escondida aqui para fazer. A última corrida escondida do estágio 2 para fazer aqui. Então, vamos lá. Vamos lá então para fazer a corrida escondida, quarta e última corrida escondida. Bati, mas passa bem. Vencemos a corrida
com chave de ouro, batendo no carro. Vencemos batendo do carro, meu Deus do céu. Mas o importante é que vencemos. Pontos e reputação ganhos 300 e dinheiro ganhos 750. Bem, então, fechamos aqui as corridas escondidas que não tem no mapa do mundo, que são 4 corridas escondidas que não tem no mapa do mundo. Então, já concluímos aqui. Bem, então, o que falta apenas agora é completar as corridas URL, depois completar as corridas SUV, que a gente vai completar depois das corridas URL, porque obviamente vão desbloquear carros URL por vitória de cada corrida URL, e também fazer os eventos especiais, que por enquanto são apenas 2 eventos especiais. Bom, vamos ver aqui. E também fazer as outruns para poder já desbloquear as partes únicas do jogo. Bem, certamente também tem as partes únicas que podem estar no com o prêmio se você ganhar as outruns, que vamos fazer também já ao longo do jogo as outruns, que também são muito importantes para poder ter peças únicas para o seu carro e também se ostentar com as peças únicas para que o seu carro fica mais tunado e mais charmoso. Certo, então, vamos então para as corridas URL e depois fazer as corridas SUV e mais tarde fazer as outruns para desbloquear as peças únicas. Isso mesmo, as outruns para desbloquear as peças únicas do carro. Bem, então vamos lá. Bem, então, as corridas SUV já estão aqui. Já temos 2 corridas SUV já disponíveis aqui, que vamos já ver agora. Primeira corrida SUV, que vale 1.100 de dinheiro. Então, vamos então para as corridas SUV. Não, SUV não, URL. URL, não, não é SUV, é URL. Desculpe, pessoal. É URL e não SUV. Bem, então, vamos então para a corrida URL.
Yeah, yeah, you lit it up out there, but remember, that was just a taste. You gotta keep winning to stay. People are taking notice of you, and it ain't all good. Don't ask me how, but you landed yourself a new set of wheels. I guess the sponsors saw something they liked. Head down to the car lot and pick something out. It's highlighted on your map. Later. Bem, então completamos aí a primeira corrida URL aqui e adicionou mais um carro na concessionária, que agora temos um carro muito valioso na concessionária, já que nós ganhamos uma corrida de URL, que cada corrida de URL ganha um prêmio é dinheiro, mais um carro gratuito na concessionária. Certamente, então, ganhamos um carro gratuito na concessionária, que ainda vamos ver depois de eu completar as corridas URL aqui. Segunda corrida URL é de Peter, valendo 1.100 de dinheiro. Vamos lá. Então vamos. Então vamos então para a corrida de URL aqui, já é a segunda corrida de URL no estágio 2 para fazer. Segunda corrida URL para fazer. Bem, então estamos fazendo aqui. Thank you.
vencemos mais uma corrida aqui. Vencemos a segunda corrida de URL. Bom, vencemos a corrida de URL aqui já. O jogo está meio travando aqui porque obviamente é pesado o URL. Certamente é muito pesado o jogo também, certo? E mais um carro foi adicionado na concessionária. Mais uma vez um carro foi adicionado na concessionária pela vitória na URL aqui. Bem, então, bom, duas corridas URL foram feitas, apenas uma corrida URL que ainda é necessária para poder zerar o estágio 2, mas antes de fecharmos o estágio 2, ainda temos eventos especiais, as Outruns, eventos especiais, Outruns, o torneio URL, SUV, e por fim, completar as corridas que estão faltando. Obviamente tem corridas de alguns patrocinadores que eu deixei de segui-los, já para poder ganhar mais dinheiro por isso. Bem, então, vamos então para a concessionária. Dessa vez vamos para a concessionária em Bacon Hill, que a gente temos aí novos carros para ter. Bem, então vamos então para a concessionária ver os carros que foram desbloqueados e também tem o nosso próprio carro. Provavelmente vamos ter uma SUV, porque vamos ter as corridas SUV para correr. Provavelmente é muito importante obter as corridas SUV, porque você ganha muito dinheiro também. Você também ganha muito dinheiro já correndo as corridas SUV. Opa, certamente foi um mais um erro que eu cometi aqui. Opa, quase que eu bato. Bem, então estamos na Bacon Hill. Vamos então entrar na concessionária. Welcome to the delivery room. Aluminum and steel isn't crafted any better than this. Select a sweet set of wheels right here. Bem, então adicionamos já carros novos com a vitória do URL. Adicionamos aqui os carros que foram desbloqueados, foram o Hummer H2, o Lincoln Navigator, Cadillac Escalade e o Hyundai Tiburon, que foram os carros que foram desbloqueados já com a vitória na URL. Bem, já nas corridas SUV, já apenas três carros SUV, mas
qual será o meu critério para poder ter um carro SUV. Bom, temos 3 carros SUV. Bom, preciso escolher os 3 carros SUV já para poder correr na corrida. Bom, mas o que eu fui de melhor qualidade é do Cadillac Escalade, porque ele tem aceleração máxima do que o Ram H2 e o Lincoln Navigator, e o comportamento dele é muito aprimorado do que esses dois carros. Então, obviamente, um carro recomendado para o carro SUV é Cadillac Escalade, que esse carro é muito bom porque ele tem ele tem uma aceleração maior do que esses dois carros, e o comportamento dele é mais aprimorado do que os dois que eu citei, os dois carros SUV. E com isso, com o carro SUV já comprado aqui, desbloqueia as corridas SUV. Bom, tem 3 corridas SUV para fazer, certo? Já com um carro SUV na mão, e desbloqueou aqui 3 corridas SUV, sendo 2 no centro da cidade e 1 em Benco Rio, já para fazer. Bem, então vamos fazer aqui as corridas SUV para depois fazer a última corrida de URL para fechar este estágio 2. Estágio 2 que desbloqueou a região de Bacon Hill. Bem, então vamos lá.